Fala galera, beleza? Vamos aqui de novo no Magic for the Win, agora com 600 dólares e vamos continuar crescendo. O crash foi de 56,91, já vamos chegar metendo 2x nesse negócio aqui e vamos subir esses 600 dólares hoje. Bora! Bora que deu bastante vermelho ultimamente e a gente está com chance de ganhar. É isso. Vamos que vamos, olha lá. Já saímos, já ganhamos 60 dólares. É isso. Vamos ver até onde vai esse crash. 7,10. Beleza. Vamos botar aqui agora 1,5. E bora lá. Vai. 1,5. Fechou. Ó, já chegamos em 700 dólares, velho. 2,42. Agora vamos de 1,1. Vamos de 1,1. Vai dar um crash baixo. Vamos que vamos. Beleza. Chegamos nos 702 dólares. Ó, crashou no 1,68. Beleza. Vamos de 2x agora. Bora. É isso. Chegar nos 800, galera. Vamos chegar nos 800. Crashou no 1,48. Vamos agora colocar e vamos deixar. 78,39. Vamos largar, que agora a gente vai chegar nos 800 dólares. Bora. Bora. Preciso sair quando tiver com 200, uns 150 lá. Vamos pro 3, vamos pro 3. Fechou, galera. 3x. Estamos com 778 dólares. Bem demais. Agora a gente precisa ganhar 20 dólares. 20 dólares para chegar nos 800. O que que a gente vai fazer agora? Vamos. Quanto tem aqui, ó? Aqui tem 90, 100 dólares. Vamos colocar 100 dólares e vamos sair no 1,2. Aqui, ó. Vamos colocar aqui 1,2. E agora nós vamos ganhar 20 doleta e vamos sair na nossa meta. Vai, vai, 1,2. Crashou no 1,11. Beleza. Vamos de nada. Vamos de nada. Vamos de nada e vamos crescer. Vai, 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 vai. Nós precisamos chegar nos 800 dólares, cara. 800 dólares. Vai. Bora. Bora. Fechou. 800 dólares. Chegamos lá. Era isso, galera. Então, bora lá pro vídeo, então. Espera pra abrir a porta, que ele tá fora, espera. Fora aí que Tá, vai dar, tá tá, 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 tá. ligado? Bom, é, o split, Eu vou montar split A. o minhão aqui. F famoso split Tá B1, marcado o mano. miolo? Eu marco, ó. Vamos fora. Bora. Me viu passar, me viu passar. É agora. Terra, terra. Morto terra. Cat agora. Cat, cat. Vai ter terra. Cat ainda. Ou cat, cat. Dois cat, passou pra esquerda. Tá padecendo, tem. E aí, SK, XCS, como é que você tá, meu Vamos querido? descer, chegou de nós. Calma aí. Também entrei. Vamos até esse. E2? Vamos ver. Mano, ai, os cara deixaram o Nuck, ali. mano. Sim. Não dá, Tem um mano. podcast. Boa. Chuto.
Abriu a porta. Ai! Um desse tá com 10, o HDT aí, esse cara que abriu a porta. Caralho, Leozinho, mano, eu falei Glenfiddich e é o que você tá tomando, mano. Como assim, velho? Tinho. Fora na mira aí. Bora. Eu marco meu ali. Eu vou abrir de AK. Já, pega um pezinho aqui já, ó. Já sai voante. Pega aí no pé, velho. Faz o galpão. Galpão, linda, cara. Caraca. Nossa, linda. Ai! Boa! Ai! Opa! Aí, mano! Aí é, hein, bot! Vamos quatro. Vocês passaram o secret? Passamos o Bantam aqui, velho. Tá. Acho que tem perto do duto aí. Eu vou invadir esse duto, mano, hein? Duto está de invadir eu duto. Eu tô vidro. É, debaixo da caixa. Vai cara. Duto. Morreu? Vou pegar tudo agora. É o último, tá. Nossa, eu queria muito esse fragzinho, mano. Eu vou quebrar a porta pra você, se quiser. Eu vou dar a cravada, hein. Eu vou, mano, matar o rampa ali. Tô com você, mano. Cravado. Tem nail pro cat em cima da casa. Dá Dudu embaixo. Casa 1. Não, casa. Dentro da casa. Dois caras casa aparece. Vai nada. Cara, mais um. Boa. Não, o cara tá em Narnia, Rô. Terra. Não tá terra. Nossa, aí, mano. Atrás do duto de você. Vai, Germana. Vai. Entra, velho. Para. Mata os caras, mano. Vambora. Bora, cuidado o rush B, hein. Cuidado os aqui. Casa. Em cima da casa, morto. Viola meu. Boa. Nossa, a flashzinha foi nice, mano. Tá na janela lá de fora. Ah, tá. Caiu. Ah, mano, aí tá osso, hein, Léo. Tá, não, mas tá. Já vai fazer. Não, são duas só que vocês vão fazer, né? Vai. É essa aqui que faz antes. Vai. Vou gravar a câmera pra aqui. Chega ali, gente. Walkzinho, Rampo, walkzinho. Se quiser passar, tá esmocado aqui. Tem o smoke deles. Tá. É, passei, mano, sabe. Passei. Calma, deixa Henrique um pouco. Deixa acabar. Cravado costas. Em cima pode da amarela. Pode rampa, parece. Que a gente vai esperar B. Vou cravar nele. Vou esperar B? Dá... Ó, cuidado da caixa. Tô caixa. Tudo aqui já. Rampa. Passei. Desceu. Linda. Tamo descendo. Vamos pela direita. Um cat. Tem outro baixo. Pode descer. Peguei dois aqui. Tem um cara pro cat. Peguei o cat. Ó, eu acho que tem um cara garagem que ele vai vir fora, larguei o duto. Duto, tem duto, acabou de cair. Tá. Caiu duto, vai virar, não. Embaixo. Duto, é o duto, não é? Metrô falso. Eu já vou caçar pro secret. Boa. Ah, que tática. Tava certa, mano. Mano, aí ficou bom. Tava certa as smokes? É isso. Vai. Deixa eu ficar com o duto. Segue nós aqui, relaxa. Ó, oh, eu já ouvi aqui batendo. Passei. Ó, oh, o Léo é muito caça-frag, mano. Isso. Tô tranquilo. É, tem B, mano. Quebraram o vidro da B, hein, mano. Relaxa. Eu e o Kaique tamo marotando aqui. Ah, nossa, mano. Nossa, Henrique, você tá dando... Que isso, mano. Vou por baixo. Eu tô cravado o duto pra A aqui. Subindo o catch aos poucos, relaxa. Cara, eu acho que eles estão stack B aqui, hein, mano. Tá bem? Abri a porta. Nada em cima. Nada. Entrei. Não terra. Morreu. Vai ter um duto aqui. Secret. Desceu agora metrô. Nossa. Bomb. Boa. Bomb? Sim, bomb dá. Bomb dá. Pode estar duto. E aí, peru do Gaulês. Salve, meu querido. Caiu do todo. Ah, aqui então. Ah,
Você faz qual? Você faz qual? Eu faço. Não, não, vou fazer na mão, Guto, na mão. Nossa, eu fiz uma aqui, sei lá se deu certo. Mas aonde? Eu espero. Vai. A minha smoke ali. Vai, calma. Eu apertei o jump sem querer, velho. Vem, Rô, vem. Ó, desceu alguma... Tá ah, Cat. Eu tô virando B. Também. Baixa aí, vocês. 10 de... Ok. Pega essa 4 ruim, planta. Duto. Nice, mano, nice. Tudo. Nossa. Vai, tem na boca. Ah, cagou muito, velho. Eles é costas, hein? Mano, fizeram minha smoke com zona. Crava um pouquinho, não. Relaxa, crava a mira um pouquinho. Tá melhor no caso. Foi, mano, foi Gaules smoke essa. Recosta. Mais um. Ai. Esse gemidinho foi foda. Eu morri pensando no jogo. Vou botar o duto ali, né? Tá. Botou. Ixi, that mole. Breaking bad. Voltou, um duto. Dois pro duto. Dois pro duto agora, você pode. Duto último. É, o duto é do outro, é. Caiu, saiu já. Caiu escuro, baixo. Escuro. É escuro. Você não passa. Nossa, 10 de vida. Nice, mano. Tem um AWP deles fora. Ferra é meu. Você, Henrique. Um AWP fora aqui comigo, eu vou galpão. Eu vou entrar. Galpão miado. NBK morto. Catch. Ah, o cara me pegou na smoke. Um fora de AWP miado, velho. Vou ficar. Vou catch, peguei. Nada bom. Terra, Duto. Duto é meu, pode contar, vira catch alguém. Vou também tá, vai ter que sair. Não. Eu volto. Catch é meu. Tô cego. Tô meu. Ó a terra, né? Tô aqui. Terra. Fechei terra na esquerda. Ah, petralha vermelha. Vou pegar na faca. Nossa, velho, não deu nem tempo de eu pensar, tá ligado? Nossa, que respawn é esse aqui, mano. Não, vou importa ir, nossa, não, roubado, vai. Tá roubadaço. Pra porta, foda-se. Vou amarelo. Vou fechar atrás do duto pra você. Bombe 1, peguei bombe. Terra morto. Não sei da onde, velho. Casa. Caiu dentro da faca. Mano, oh, os caras não estão deixando, velho. Vou avançar fora, vai dar certo. Sim. Fizeram um molo casa. Tá marcando meu. Nossa, viado, que porra. Ah, que é isso, Recife? Ô, Recife, filha da puta. Agora fudeu, mano. Mano, pelo amor de Deus. Ah, mano. Fora um. Terra. E fora. Entramos um aqui terra. Já. Vamos com a terra. Smoke. Calma. Eu tô cat, tem um cara cat. Um cat. Peguei a C4. Brotou na cat. Dá pro cat. Boa. Não é meu. Planta. Ah, mas planta. Como é que caiu, base? Bombe, guys. Bombe aí, passando fora. Porta. Um cat. Mais um cat. Caralho, não entendi nada. Sem barulho, mano, o que foi? Eu achei que fossem os caras rushando. Filho de uma puta. Tava fazendo minha padrão ali, foi mal. O padrão do Recife pegando na porta, velho. Quando eu chego no miolo, o cara diz. Ô, vai, Tô indo B aqui, mano. Que gole, mano. Peguei um rush B deles. Tá
cara não clica, né? Puxou casa. Nossa, miolo nas costas. Bora casar, casa fora, casa fora. Nossa, eu vou de faca na mão até chegar na boca lá. Vai, né? Adão. Alp, Alp. Passei, tá de Alp rampa. Morreu, já morreu. Caí, já caí, já caí. Bora. B. Saiu, já tô indo plant. Vamos lá. Mano, plantei. Ele tava na frente da amarela aí. Breaking Bad, viu? Boa. Olha o presentinho, velho. Vai esse freak aqui, hein, ó. É embaixo, velho. Nossa, caramba, Vinizera. Saiu aqui. Vai. Esquerda, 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 cai. Matei Bad. Boa. Boa. Mais um espaço. Casa, casa morta. Achei que tinha matado, velho. O cara que ruxa biolo, hein? É B2, tá. Ruxa biolo. Plantei B. Nossa senhora, é ele, mano. Nossa, a smoke. Matei o A pra você, que tá com você. Nossa, que negócio. Oi. Cat mais morto. Um morto. Do lado do duto CT. Vou dar B2. Eu vi ele, vira o cat, cat. Plant secret. Planta no A? Ah, plantei A. Cat, pro duto. Tá terra, tá terra, tá. Moca ele, deck ele, faca dele. Faca dele, é faca dele. Não, tá Kaique. Calmou, calmou. Calmou é osso. Eu passei a KF, da game. Ah, não, velho. Mano, o que que foi isso, velho? Vai levar feedback e depois vai postar mensagem triste pro Twitter. Eu tô jogando com o Henrique, com o Léo Drunk, com o Recife e com o Kaiquinho, velho. Caralho, mano. Ai. Tem coisinha fora aqui, ó, pra enganar. É. Puxa, velho. Bora, bora, tô jogando. Quebrou, quebrou. Casa. Dois portas, três portas, três portas. Três portas, três portas. Mais segura, fora, segura, fora, segura, segura. Para. Mais um, mais um. É. Não falha, não falha. Não falha, não falha. Tô baixo, velho. Mano, olha como o Léo Drunk vem, mano. Vambora, Léozinho. Pô, essa skin é muito louca, velho. Olha, olha, não, não, sai fora, papai. A pai tá de skinzinha bonita. Opa. Os caras que vêm fora, vai cair agora. Eu perdi meu respawn, velho. Fora, fora tem, Varus. Ah, eu sou, eu fui, velho. Vou flechar mais na esquerda aqui, vou comer, hein. Deixa na esquerda. Ó, oh, cara, em cima, em cima. Mano, o cara, céu, céu, céu. Atrás, atrás de mim. Um céu e um embaixo. Dois céu, dois céu. É isso aí, queira. Vamos para. Aí deu spray bom. Nossa, e a movimentação tá muito boa. Tá aqui comigo esse cara, velho. Seu smoke, velho. Mano, tava todo mundo entrando terra, eu falei vários fora. Sim. Todo mundo saiu correndo, mano. Tava... Foda-se, tá ligado? Foda-se o bombe, velho. Que isso, velho. É isso, jogar na vantagem, né, Guto? Na vantagem. Na ali, filho. Na vantagem. Ai, caralho. Você voou de peixeira nele. Eu vou ruxar a B2 aqui. Bora. Fora, fora de fora, novo, mano. Nossa, só vem, só vem. Dois B2 fecharam de vermelho aí, parece. Faca na mão. Porra. Três. Um acho voltou três miolo e outro ruxou B2. Ó, um voltou miolo e outro ruxou B2. Tá. Pode ter embaixo do cat, tá ligado? Sim, sim. Boa. Outro outro. Ai. É, que nós é massa e é isso. É isso, mano.